Eu bato nessa tecla já faz um bom tempo. Cadê a voz do jogador? Cadê a voz das pessoas? Eu não estou cobrando voz do jogador dizendo que eu sou de direita, eu sou de esquerda, eu sou Bolsonaro, eu sou Lula. Não é isso. A voz do jogador pelo desmatamento da Amazônia, pela falta de a demora para comprar vacina, o número de mortes que teve no Brasil, o racismo que está tendo na... A sociedade brasileira não é racista, mas hoje em dia, o futebol, cada semana, cada final de meio de semana, ou final de semana, você vê um ato racista, injúria racial fortíssima. Torcedores imitando macaco toda semana, e ninguém vai preso, nenhum jogador fala nada, nem quando o próprio companheiro de profissão é ofendido com injúrias raciais, os outros jogadores não abrem a boca, não falam nada. Né? É uma alienação que me incomoda profundamente, porque eu venho de uma escola que é a democracia corintiana, na década de 80, que ainda era ditadura militar, e que a gente se formou ali dentro do Corinthians um movimento democrático, não só no futebol, mas fora do futebol, fora do clube. Participamos das diretas já, das eleições de 82, e cada um tinha a sua opinião, a liberdade de se manifestar. Nós fizemos um grupo que nós mostramos que o jogador de futebol ele tem condições, sequer, se organizar, tem condições de ser um cidadão brasileiro. Só que o jogador de futebol de hoje, eles acham que nasceram jogador de futebol e não cidadão brasileiro. Eu nasci, minha mãe, meus pais foram me formando como cidadão brasileiro. Lá com 7, 8 anos, que eu percebi que eu gostava de jogar bola, fui treinar futebol e aos poucos eu virei jogador de futebol. E eles invertem isso. Eles acham que eles nasceram jogador de futebol. E aí eles não se posicionam como cidadão. Isso é uma falta, é uma falha, né? Dentro do mundo. Que eu não gosto de falar mundo de futebol, que o mundo do futebol é um mundo falso. Porque os caras entram no estádio, podem cometer qualquer crime e vão embora para casa. Porque as pessoas ainda têm essa cultura de falar que é o mundo do futebol. Então, lá dentro pode, fora do futebol, fora do estádio não pode. Então, eu acho que eles são alienados.